O assalto é a modalidade de violência que mais leva pacientes a desenvolver um mal descoberto recentemente pela medicina, o estresse pós-traumático, um distúrbio de ansiedade que afeta milhões de brasileiros. A constatação é de um levantamento feito pelo Programa de Atendimento às Vítimas de Violência e Estresse da Universidade Federal de São Paulo. Para falar mais sobre o assunto, vamos conversar com a Palavra Saúde com a psiquiatra Adriane Caldas. A gente espera você!